Oh, olha, vejam aqui, a gente achou aqui na Classic Football Shirts, aqui em Londres, a 25 euros para baixo. Vejam vocês, o que, que a gente tem aqui? Eu vi coisa muito legal aqui. Não tem tamanho, né? O Deportivo Alavés. Eu vi um Veneza, mas parece que é camisa de concentração. Ilhas Caimã, mas muito pequeno também, 25 libras. 7x5, 25. Não, para. 25 livros, 7x5, para. 7x5, 35. 114, é por aí, 180, muito bem. Josimar também é cultura. Eu gostei muito dessa aqui, essa que eu acabei de querer. Gostei muito da seleção da Índia. Paga aí, ó. Tô levando uma ali, ó. Gostei muito dessa seleção da Índia. É muito legal. Tem camisa aqui que realmente não vale nem 5 libras, né? Mas tem outras interessantes, ó. Perciba Bantu. Não, só isso. Só isso. Só deu pra comprar uma, mas eu tô comprando uma camisa bacana. Southampton Rangers. 24-29. Aqui vem os tamanhos, ó. Nós estamos só nas small aqui, ó. Muito bacana, pena que não dá pra mim. Comprar pra revender, gente, nem pensar. Talvez numa promoção. Mas assim, comprar pra revender realmente não dá, não. Olha. Round glass. Bacana. Essa aqui quase que eu levei ela. M, ela vestiu M. Agora, ó, vai chegando os números grandes, você não vai encontrando mais. Tinha um time indiano, já tive a camisa dele. Você não vai encontrando mais coisa, não. Aí a gente pula aqui logo. Quando tá no GG, aí você começa realmente a encontrar Sochô. Muito bacana. Ó. Se eu ficar olhando agora mesmo, eu vou encontrar uma aqui que eu gosto. Você quer um bag aí, ô? Kajen. Aí, ó. De Índia, ó que massa. É, então. Pronto. Eu levei uma dessa. Eu levei uma dessa porque é a camisa patrocinada pela Classic. Ó, ok? Então, foi. Acabou de conversar ali. A loja tá fechando e eu aqui ainda.